Muito bem. Hoje eu vou fazer um unboxing especial, porque vai ser um presente pro meu carro. Isso aqui é um kit voice, ou um kit duas vias. Enfim, um sistema de som automotivo da própria Edifier, modelo NF651A. Mano, vai ser um upgrade sensacional pro som do meu carro, velho. Bom, mas antes de instalar, tem que fazer um unboxing, né? E voilà. Nossa, velho. Que sensacional. Ah, Edifier, eu te amo. Tiramos aqui. E estamos vendo todo o sistema de áudio. Uau, mano. Bom, o NF651A é um sistema de som automotivo que separa as frequências médias e graves dos agudos. Por isso que é dito que é um kit duas vias, ou um sistema de duas vias. Você vai ter o alto-falante mid-range, responsável por emanar os sons de média frequência e um pouco de grave, e um tweeter dedicado apenas para os sons agudos. Na grande maioria, um kit duas vias, ele depende de um dispositivo que faça a separação das frequências, um crossover. Normalmente, os crossovers de kits duas vias, eles são uma peça única. No mesmo dispositivo, ele faz a separação do grave e médio do agudo. Nesse kit da Edifier, vamos ter 4 crossovers, tá vendo? 2 deles para separar os sons dos tweeters e os outros 2 dedicados para separar as frequências médias e graves. E olha que legal esse design aqui, velho. Muito louco, né? E isso aqui é um pouco inédito, né? Quem está acostumado em mexer com sonorização automotiva não vê com frequência crossovers separados. Bom, e já que eu tirei aqui, aqui embaixo vamos ver. Isso aqui são esponjas de acabamento com uma fita dupla face, mais um pouquinho delas. Estes itens, esses acessórios são grampos de conexão e fixação, bem mais alguns aqui. Presilhas de metal e parafusos, olha que legal. E vem aqui duas opções, duas unidades do logo Edifier para você colar onde quiser. E aqui, super bem acomodado, estão todos os cabos, que por sinal são de excelente qualidade, todos aqui prontinhos para serem instalados. Nossa, mano, olha o acabamento disso aqui, que espetáculo. Em som automotivo isso aqui não tem pra ninguém, né, velho? Isso aqui se compara a marcas pioneiríssimas como Pioneer, Alpine, Clarion. O Twitter, ele tá montado dentro dessa caixa rígida de alumínio, que além de dar um tremendo de um acabamento, né, assegura a durabilidade. E tem essa grade também metálica protegendo o Twitter. Aí tem aqui o acabamento A Passion for Sound, o logo da Edifier aqui embaixo. Trata-se de um tweeter de 25mm e a cúpula desse tweeter é construída em titânio. Esse dispositivo pode suportar altas tensões sonoras que não vai ter desgaste. Cara, o mais puro som agudo e cristalino deve gritar muito aqui. Agora vamos ver o alto-falante principal. Super bem embalado. E aí você tira, você tem aqui só uma proteção, mais uma esponjinha aqui de acabamento. Olha isso, cara. Que demais, velho. Os detalhes do acabamento, da construção, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó, rola umas ranhuras. Dá pra ver aqui, ó, nessa parte metálica? A borracha que sustenta o cone também tem uma excelente firmeza, um ótimo acabamento. Isso aqui promove uma excelência nas batidas dos sons mais graves. Mano, e esse cone aqui, olha esse efeito, olha que bonito. Se liga na qualidade do material. O cone em si é construído com fibra de vidro. Dessa forma, ele minimiza muito as distorções do som caso você exagere no volume. Olha aqui por dentro. Excelentemente bem acabado. Aqui dá pra ver melhor as ranhuras. Olha lá. Da construção do metal, a parte interna do cone, ele tem essa grelha aqui de proteção para não entrar impurezas, o ímã, tá vendo? Ele é grossinho, velho, grandinho, e aqui atrás os detalhes, as especificações, e aqui ele fala da potência do alto-falante, né? Ele vai ter no máximo 50 watts RMS e a potência de pico são 120 watts. Conforme as especificações contidas no manual e no site, a potência nominal é de fato de 50 watts RMS e a potência máxima é de 100 watts, sendo que a potência de pico é 120. Esse alto-falante aqui de médio e grave, ele tem 6.5 polegadas. Velho, sem palavras, não vejo a hora de ver isso aqui funcionando no meu carro. Bom, eu já tenho aqui um kit duas vias instalado na porta do meu carro, né? O tweeter tá aqui em cima no painel e aqui o falante aqui dentro. Fiz uma adaptação na época para tentar manter a originalidade da porta do Uno. Mas agora, esse novo kit da Edifier, que ele tem proporções maiores, né, tanto de mid-range quanto tweeter, então eu vou ter que adaptar aqui. Ainda mais que esse carro não tem um projeto que suporte um tweeter. Isso aqui foi uma adaptação meia boca, né, que eu fiz aqui. Mas como a ideia é deixar o sistema de som exclusivo, ah, então a gente dá um jeito.
Olá, mano. Instalado, devidamente posicionado, com suporte feito sob medida, porque esse carro aqui não tem, né, como instalar um falante assim tão grande, né? Tá show de bola, cara. Os médios e os graves posicionados aqui embaixo e aqui em cima. Se liga. Bem adaptado também o tweeter do kit voice aqui da Edifier. Na verdade, os dois estão aqui direcionados. Se for ver, ó, o tweeter aqui também tá apontando um pouco diagonal para mim. Enquanto que aquele de lá também está aqui um pouco apontado. Apesar que quem sentar aqui no passageiro vai poder sentir o som vindo de boa naquele tweeter e desse aqui também. E o outro alto-falante de médio e grave está ali, ó, bonitinho, está ali embaixo. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. Olha lá, tá show, cara. Agora é o seguinte, eu vou fazer um teste aqui. Essa hora eu vou pedir para você colocar então fones de ouvido para poder tentar sentir aqui mais ou menos a diferença do som. É que eu vou jogar aqui todo o som para frente e eu quero eliminar os alto-falantes que estão aqui atrás e também eliminar a subwoofer. Eu quero apenas ouvir exclusivamente o som que vem do kit voice. E para isso eu preciso desligar os canais específicos aqui. Então desliguei a subwoofer, desliguei aqui os canais traseiros dos dois lados e aí posso garantir que eu vou ouvir apenas o sistema de som aqui da frente. Vamos tentar curtir, vamos tentar sentir somente o som desse kit voice que, mano, vai ver que faz milagre, velho. Vamos lá, vamos comigo. Do jeito que tá aqui, já está sensacional. Eu tenho um equilíbrio perfeito de médios e agudos. O kit voice da Edifier faz uma diferença absurda, velho. E aí toda a mágica dos crossovers ficam aqui escondidinhos. Olha aí, velho. Mano, fica sensacional, cara. Muita gente que não conhece muito de som automotivo nem faz ideia de que isso aqui existe. Mas kit voice, cara, faz uma diferença absurda. E esse sistema da Edifier é um dos melhores que já vi na vida, cara. Tá sensacional, velho. Simplesmente a Uneira ficou exclusiva, mano. E vai lembrar que meu canal continua sempre com aquele cupom de desconto sensacional com a Edifier. Se você curtiu esse kit voice e quer botar no seu carro também, sem problema. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link que te leva direto pro site para comprar para você esse sistema que, meu, vale muito a pena. Transformou o som da minha Uneira, mano. Meu povo, por enquanto é isso. Tô amando aqui a sonzeira, ficou top demais. Edifier tá de parabéns, cara. É isso, até o próximo vídeo, aquele abraço, tchau, fui!